nem quero perder tempo, que é para mostrar bastante foto. Ah, e antes eu quero mandar um parabéns especial para dona Iolanda de Araçatuba. Que Deus abençoe a senhora, viu? Dona Iolanda tá fazendo aniversário hoje, é isso, Lu? Tá fazendo aniversário, olha só. Parabéns pra senhora, viu? Que é a vovó da Lu, é isso, Lu? Então, ótimo. Tá aí, dona Iolanda, tudo de bom pra senhora. Um beijão, que é a mãe do Lala. Meu Deus do céu, tá tudo em casa. Tá tudo em casa. Beijão pra senhora, viu? Muitas felicidades aí, muitos anos de vida. Bom, a primeira foto aqui do nosso zap vem de Meridiano, que é a foto do Lucas. Alô, Lucas, tá vendo o nosso programa, fazendo sinal de ok, tá tudo bem com ele? E tem mais um Lucas, agora é a vez do Lucas César. Ele é da cidade de Rancharia, na região de Presidente Prudente. Cadê o Lucas César? Esse é o Lucas César, tá aí com forinhos de ouvido, deve estar curtindo o nosso Bem na Hora. Agora vamos ver uma família inteira lá de Catanduva. O pessoal não mandou o nome da família, mas um beijão para vocês. Obrigado pelo carinho com o Bem na Hora. Quanta gente, hein? Quanta gente. Família toda reunida, prontinha, vendo o nosso programa. Vamos ver o Marcos. Ele tem 11 anos e é do bairro Porto Real. Bairro Porto Real fica em Araçatuba. O Marcos está aí vendo o nosso Bem na Hora. Muito obrigado, viu, Marcos? Quem mais? Quem mais? Olha aí, ligadinho no Bem na Hora. Vamos agora para Oswaldo Cruz. É lá que moram a Cidiane e o Marcos. Cidiane e Marcos, esse casal, muito apaixonado, estão aí também na tela do nosso programa. E para encerrar, tem dois irmãos fofos do bairro Capuano, em Birigui. É o Gael e a Kemily. Eles disseram que gostam demais de mim. Ah, eu também de vocês. Vocês são fantásticos. Eu me derreto todo aqui. Muito obrigado, viu? E eu agradeço demais esse carinho maravilhoso de vocês.